Pessoal, hoje iremos mostrar a vocês mais uma pracinha da cidade onde moramos, Paramirim, Bahia. Uma linda praça. Praça conhecida por Castro Alves. É, aquele grande poeta que lutou contra a escravatura no Brasil. Também é conhecida por Alto do Cruzeiro. Mudou bastante no decorrer dos anos. Vamos mostrar algumas imagens bonitas aqui dessa praça. Paramirim, que é considerado por muitos aqui da região a cidade das bonitas praças, esta é mais uma. Aqui, no passado, já teve uma capelinha, foi derrubada para a reforma da praça. Hoje ela se encontra desta forma que vocês vão ver aí agora.